Então, estamos de volta no sofrimento. Olá, pra quem não me conhece, eu sou o... Ender. E no vídeo de hoje eu vou mostrar o sofrimento que foi colocar os guri no FNAF Doom. Tudo isso começou com o Corey reagindo ao meu Pergunte ao Glenrock Freddy e Ender, que vocês deveriam assistir agora, onde depois eu sugerir um crossover no FNAF Doom, ele manda essa pérola. Ender, vamos jogar um FNAF Doom. Tem que adicionar o C pra nós fazer uns Gary Gary muito louco, eu seu terrorizando. Eu? Jogando com os guris? E jogando FNAF Doom de verdade? Não a versão de 1.99 do Roblox? Eu preciso praticar como falar com pessoas. Ah, oi, é Corey. É, e aquele desenho lá da Roxy? É, eu amo esse papo. Mas aí eu pensei, espera, eu tô fazendo tudo isso, mas eu nem sei quando que vai acontecer. Da última vez que ele me chamou, demorou quase um ano pra acontecer, porque na verdade eu tinha que chamar ele. Talvez seja o mesmo dessa vez. Certo, agora é só mandar mensagem pro Corey perguntando quando que esse crossover vai acontecer. Ou eu poderia fazer um vídeo de FNAF Doom com os guris. Só que na verdade não tem os guris, porque eles fazem parte da minha esquizofrenia. E aí ele veria o vídeo e comentaria sobre o crossover. É uma ideia incrível. É, mas alguém tá ansioso pra Garden of Bambam 20? Alguém aqui joga isso? Mas não só isso, pois, de fato, eu não sou nada especial, sabe? Oi, eu sou o Ender, eu sou um cara que usa uma câmera VTuber, eu tenho menos de 1 milhão de inscritos e gravo jogo de terror. Entendeu? Esse encontro precisa ser mais do que só um encontro. Algo tipo... um mod. Onde eu me coloco no FNAF Doom. Ou eu coloco o Corey do FNAF Doom. E eu, pois, bem, eu vou criar um mod. E o Corey, pois, ele é quem eu tenho certeza de que vai participar do vídeo. Ótimo, certo. Mas vai ser moleza. É só trocar os modelos dos jogos pelos meus modelos. Vai ser tranquilo. Errado! Primeiramente, eu precisei descobrir um dos modelos do GameStone. É entre 1 milhão de arquivos. Mas eu encontrei. É esse... aqui. De todas essas pastas, claramente eles estão na pasta modelos. Sim, tá o bonde inteiro aqui. Mas eu só preciso de um. Beleza, o formato do arquivo parece ser... que diabos é um formato de arquivo IQM? Se eu pensar logicamente, deve ser um formato clássico de Doom. E Doom tem um monte de mods. Então deve ter um monte de plugins pra converter o formato mais atual de 3D pra esse. Como esperado, ou encontrava nada, ou um texto com 200 linhas de um método que parece mais um pacto. Então eu tive que ir do bom e velho jeito raiz. No sofrimento e suor. Primeiramente eu tentei usar um plug pro Blender, pra exportar em IQM. Mas a droga exportava a droga do bagulho duraço, sem animação nenhuma. Daí eu vi que tinha um outro método no mesmo plugin, só que usando CMD e textos de comandos e... daí eu cheguei ao bom e velho Noesis. Meu amado Noesis. Ele me salvou tantas horas de trabalho na época que eu fazia mods pra FNAF Security Breach. Mas eu ainda sofria. Esse programa é brabíssimo, permite você converter vários formatos de 3D para outros formatos ultra velhos de 3D. Nice! Mas como eu vou preparar os modelos para converter? Você pergunta. Primeiro eu precisei encontrar o modelo dos personagens do jogo. Eu vou começar com esse aqui. Daí converter para FBX, que é o formato mais comum de 3D. Importar no cinema 4D e analisar. Os modelos têm animações, certo? Parado, andando, correndo, agachando... interessante. As animações do personagem fazendo as coisas estão incluídas nessa grande animação. Daqui até aqui é parado. Daqui até aqui andando, daqui até aqui andando de lado, etc. Então tudo que eu preciso fazer é criar as minhas próprias animações. Pra mim e o Corey. Vai demorar, mas... eu aguento. Então depois de passar horas e horas animando, tá aí. O Ender com todas as animações. Repetir esse processo com o Corey vai ser complicado. Mas no momento eu só preciso exportar o modelo, converter no programa e colocar no jogo com o mesmo nome do modelo original. Enganando o programa a carregar o meu modelo ao invés do modelo original. E... eu tô invisível. E lá vamos nós. Horas e horas foram gastas tentando descobrir o motivo desse bug absurdo. Uma hora minha máscara tava voando, a outra hora meus olhos estavam voando, outra hora eu tava todo bugado. Depois de ir até as 2 horas da manhã refazendo a mesma coisa de novo e de novo, eu descobri. Por algum motivo o nome dos materiais ali embaixo que contém as texturas precisam ter o mesmo nome que a textura. Senão, não reconhece. Tá, ao menos eu posso dormir agora. Próximo dia foi só tentando resolver o outro problema, otimizar os modelos. Porque pelo motivo do jogo ser mais antigo, trava por uns segundos pra carregar os modelos. Vou admitir, nesse aí o jogo me ganhou. Eu teria que refazer tudo, hein? Mas esperar uns segundos não é nada demais. Agora que eu terminei com o Winter Games, o próximo seria o Cordas, o maluco, o Toy... Corey. Pra modelar o Corey foi bem tranquilo. Ele tem um design clássico com camisa azul e a barba e o cabelinho dele fazem pra um rosto facilmente reconhecível. Agora com o meu conhecimento de que os modelos devem ser um pouco mais otimizados e as texturas com o nome certo, tive menos problemas. Exceto por uma coisa. Eu não queria animar tudo de novo. Então, lá fui eu, tentando encontrar uma solução que, no caminho pra encontrar essa solução, eu poderia ter animado ele umas 3 vezes.
Incrível. Primeiramente, eu preciso colocar um esqueleto no Core pra ele conseguir bem se mexer. Então eu tentei grudar o Core num esqueleto. Mas isso não dava muito certo, pois eu tinha que manualmente mapear cada esqueleto pra controlar cada parte do corpo dele. Mas eu sou uma anta e tentei desse jeito de qualquer forma por horas até morrer e renascer de novo. Um outro jeito que eu poderia tentar é usando Mixamo. Ele é um site incrível que você pode jogar o seu modelo e aplicar umas bolinhas nele. Daí o site vai mapear o modelo relativamente rápido pra você. Tem uns problemas, mas... nada que eu não possa ajeitar. O próximo passo seria animar o Core. Fazer a animação de andar, olhando pros lados, esquerda, direita, correr pros lados, agachar, andar agachado pros lados. Então eu pensei, se eu grudar o esqueleto do Core no esqueleto do modelo do jogo, tipo passando uma fita adesiva ou cola neles dois, o Core seria controlado por ele tipo uma marionete. E aí eu colei. Osso por osso. Tive que reduzir o tamanho dos ossos do modelo do jogo, pois eles eram muito grandes. Um por um. Nada é tão fácil. Então lá fui eu, ajeitar os bugs, frame por frame. E pronto, o Core tá pronto. Eu economizei tempo sem precisar fazer animações exclusivas pra ele e agora é só exportar, converter e... finalmente uma vitória. Agora que eu terminei, é só mandar pro Core e... mas e se o Core chamar os outros youtubers pra gravar com a gente? Tipo Guinness, Renan, Gabs? Seria meio injusto, não seria? O primeiro dos guri foi o Guinness, o brabo, o sapo absurdo. Eu fiz o mesmo processo que o Core, modelei, texturizei, otimizei. Daí eu tive que encontrar um modelo que tinha as animações que se encaixavam nele. A mulher, é claro, olha como se encaixa perfeitamente. E pra modelar ele, novamente, ele tem esse meme dele usando a roupa do sapo verde. Todo grupo tem que ter ao menos um furry, claro. O único problema que tive com ele foi o rosto. Por algum motivo desconhecido, eu não consegui fazer o rosto ficar parecido com ele. Ao menos eu acho que não. Então me perdoem se não ficou no nível de aprovação dos guris. Tudo tranquilo. Mas aí eu pensei, eu tenho animações exclusivas, só minhas. Correndo, andando, pulando. Por que eu não faço o mesmo pros guris? E aí eu comecei a animar tudo. Andando, correndo, agachando, pulando, olhando pra câmera. Até que eu fiz a primeira decisão boa na minha vida e pensei em fazer uma animação exclusiva pra cada guri. Se preciso. No Core eu fiz ele mandar a sarrada quando ele pula. E do Guinness é o agachamento de macho. Infelizmente pros outros eu não sei de nada muito louco assim. Então me diga aí nos comentários, eu leio todos eles. O próximo é o Renan, e ele foi interessante, pois mesmo que ele tenha uma face única, tem um problema, que diferente do Guinness e do Core, que tem uma aparência icônica, o Renan tem várias aparências icônicas, o cara tem um nível máximo de molho, então tive que olhar um milhão de thumbnails do Fino Senhor até pensar que eu deveria fazer uma mistura. Então eu peguei a aparência clássica dele de largadão e uma vestimenta interessante pra encaixar, e bem, esse homem de chinelo nasceu. Claro, não iria ser os guris sem o Jabs. Novamente, ele tem o design clássico dele com Sonic, mas eu tive que fazer uma escolha difícil aqui. O Gabs tem o estilo clássico dele com o chapéu do Sonic e a roupa quadriculada de jovens dinâmicos, mas atualmente ele mudou. Ele pintou o cabelo de azul sônico e não usa mais a touca, então eu tive que fazer uma decisão entre os dois. Design clássico ou design novo? Novamente, mistura. Eu deixei ele com a mesma manga longa quadriculada e o cabelo azul. Óbvio, poderia ter sido melhor se eu tivesse feito ao contrário, mas a minhoca na minha cabeça diz que esse é o melhor jeito. Vai ficar assim mesmo. Pronto. Agora sim, acabamos. Agora é só... Ender, vamos jogar um Finafindum. Eu sou terrorizando e o... Eu sei, eu sei. Muita gente vai falar que o Terrorizano não faz parte dos guris, e nem eu faço. Mas esse título aqui diz o contrário. Além de que o Terrorizano e eu somos conectados. Dois youtubers de FNAF e a comunidade de FNAF fala que são excluídos dos bagulhos top, tipo esses crossovers. E ele chegou a gravar com o Core, então... eu vou mandar essa pro meu irmão que nunca me viu antes e que provavelmente vai achar isso estranho. É, não comecei a modelar ele, mas eu bati em um problema. O Core, Renan, Guimas e Gabs têm como a cara do canal deles, eles mesmo, da vida real. Mas o Terrorizano tem esse personagem aqui, que mesmo sendo parecido com ele, é diferente o suficiente. E a galera faz fanart com ele. Então eu passei horas e horas modelando, tentando ver qual ficaria melhor. Desenho ou vida real? Mistura ou... eu não faço ideia. Acabou que no final das contas eu segui o meu instinto inexistente e fiz ele sem olhar pra nenhuma foto, depois de ficar encarando ele por... horas. E esse foi o resultado. Eu acho que ficou aceitável. Tem uns certos modelos que eu simplesmente não consigo fazer lembrar uma pessoa. Provavelmente porque eu sou ruim mesmo. Ah, finalmente. Acabei. Não tem mais nada pra mim fazer. Agora é só mandar pro Core e os guris e esperar que eles vejam. Uma minhoca na minha cabeça disse que esse mod não vai estar completo se eu não colocar os modelos deles. Os modelos deles. Imagina só eles abrirem um mod e mandar. Olha, os modelos aqui estão normais. Esse mod está incompleto. Ender, adiciona a gente aqui. Então por que não adiantar isso? Ia ser legal.
né? Então lá fui eu, adicionar os guris da cutscene, um por um. A primeira coisa que eu vi é que os modelos não funcionam como os outros. Eles têm as animações junto com os próprios modelos. Então eu vou precisar colocar o esqueleto dos guris no esqueleto dos malucos aqui. De novo, dá trabalho, mas não é complicado. Agora é só exportar e... Santo animatronic! Os bichos estão todos esticados. Eu vou ser genuíno com vocês. Eu mexi nos modelos por um bom tempo e do nada eles começaram a funcionar. Eu não faço ideia do que eu fiz pra consertar eles. Depois disso, eu só tive que repetir o processo pra cada guri e aturar os bugs no caminho. E tá aí. Os guri no carro estilo mod de GTA San Andreas. Espera, por que eu tô dirigindo? Por que que o Gabs não tá dirigindo? Quem eu acho que eu sou pra tomar o lugar dele? Por que eu sou assim? Eu tive a brilhante ideia de colocar o Gabs na cena. Mas como? Como vocês podem ver, todos os modelos de pessoas estão ocupados. Então não tem mais ninguém que ele possa substituir. Ou... Tá vendo isso aqui? É o modelo do carro. Ele é um modelo separado de todos os humanos, com suas próprias animações e tudo mais. Então, com o poder da maracutaia, eu posso adicionar o modelo do Gabs a esse carro. E aí, quando eu colocar o modelo do carro no jogo, o Gabs vai estar lá, curtindo a vida. Só que eu não posso colocar nenhuma animação nele, porque o tempo de animação do carro é pequeno, só pra ele ter as rodas girando. Então lá foi o Ender Games. Coloquei o Gabs no carro, exportei e... Cadê o Gabs? Ele tá invisível? Ele tá embaixo da terra? Ele sequer tá aqui. Vão ser perguntas que vocês vão fazer bastante quando estiver fazendo mods. Depois de gastar horas e horas repetindo o processo, tirando o modelo, mexendo nas texturas, rezando, eu descobri que o problema era simplesmente... Eu tava iniciando o jogo com a opção modelos leves ativada. Isso significa que o jogo tava usando um outro arquivo pra carregar os modelos, que é exatamente igual ao normal, só que com algumas otimizações pra PC da Xuxa. E esse arquivo não tinha o modelo do carro com o Gabs. Mas depois de eu colocar os arquivos do modelo do carro nesse arquivo, o Gabs tá funcionando. Ah, agora sim, eu posso descansar em paz. Eu preciso colocar boca neles. Sim, eu preciso colocar boca neles na intro. Por quê? Eu não sei, mas tem um problema. Como vocês devem saber, os modelos não têm boca, é tudo grudado ali. Vocês já viram alguma animação do Adult Swim? A ideia é que a boca deles, na verdade, vão ser imagens que vão aparecer na frente da boca deles, trocando de fotos, se baseando no que eles estão falando. Mas pra isso eu preciso do desenho das bocas. Então lá fui eu, desenhar o formato da boca dos guris, Renan, Corey e Guinness. Eu não preciso. A minha boca é tapada e eu nem sou um guris. E o Gabs está ali curtindo. E agora? Agora eu preciso colocar as imagens das bocas dos guris nos modelos. O jeito mais prático é colocando os PNGs com fundo transparente em um modelo plano, certo? Não! O jogo não suporta arquivo com fundo transparente. Então o que eu precisei fazer foi criar modelos das bocas com formatos que perfeitamente se encaixam com as bocas. Um por um. Mas aqui estão, bocas atacadas prontas para serem usadas. Mas como? A minha primeira ideia foi puxar os modelos originais e animar os formatos das bocas aparecendo e desaparecendo, frame por frame, puxando elas para frente da boca deles e puxando outras para dentro da boca deles para se esconder, uma por uma. Mas eu desisti, é muito difícil, eu não aguento mais esse sofrimento. Outro jeito seria usar uma coisa chamada de Pose Morph. O que é isso, você pergunta? É uma ferramenta que você pode salvar posições de modelos de um jeito, e aí desativar ou reativar essas opções com uma barra. Você pode fazer isso para criar várias posições. Por exemplo, você pode criar posições para um dedo de uma mão fechando, te dando liberdade de fechar cada dedo, apenas com essas barras aqui. O plano é que eu iria criar posições para cada boca. Quando ele falar A, a boca A vai estar aqui em cima. Só que quando ele falar I, a boca A vai lá para baixo, e a boca I vai vir pra cá pra cima. A mesma coisa com as outras bocas. Quando eu terminei, eu percebi algo incrível. Eu ainda teria que animar as barras pra cada boca individualmente. Porque por algum motivo, você não pode selecionar todas elas e controlar elas em grupo. E aí eu tentei por 5 minutos. E eu desisti. E aí eu tive outra ideia. Eu posso usar uma coisa chamada de Expresso. Com isso eu posso conectar os Pose Morphs e fazer com que todos eles obedecessem a um só, me dando a liberdade de controlar todos os Pose Morphs com apenas um. Uou, que incrível! Agora é só animar a boca dos guris, se baseando nos modelos originais, um por um, cada boca abrindo e fechando. E depois de muito caos e tristeza, funcionou. Mas a boca dele está meio longe do rosto, então lá fui eu reposicionar tudo de novo. E agora tá dentro do rosto deles. E depois de mais caos e mais muita tristeza, muito mais suor, funcionou! Os guris estão aqui no carro, os guris estão lá na pizzaria correndo dos bichos. É os guris. E eu e o terrorizando. Tudo isso. Tudo isso porque eu não quis falar com o Corey. Tudo isso porque eu queria fazer o melhor crossover de todos. Tudo isso porque... Por favor, fale com as pessoas. Tipo assim, Souzones, Guinness, Corey, Terrorizano. Vamos fazer um videozão pra inaugurar esse mod? Ah.
Um agradecimento especial a todos os membros do canal. Nível clássico, nível toy e azul nível fun time. Esse sendo Mel, Furry Gamer e Kururu. Obrigado a todos vocês por fazer esse trabalho um pouco menos trabalho. Ah, funciona.